Caiu no fake do Alanzoca. Você viu? Você viu? Errei o flip reset, mano, infelizmente. Flipei pro lado errado, mano. Manda um salve pro Shogunzeira na stream. Ô, Shogunzeira, um salve, mano. Mentira, mano. Um abraço, né? Salve não pode. Não, chat. É mentira, cara. Ô, Natal, né, chat? É hora de dar, né? Então eu tô dando pra todo mundo. Né? Natal não é época de dar? Então vamos dar, mano. Né? Ai, achei que ele ia dar mais um. Não é o Falco. Não é o Falco, não é o Falco. Não é o Falco. Não é o Falco, não é o Falco, não é o Falco, não é o Falco. Falco, fala no chat, cara. Todo mundo já vazou, mano. É o Astromic, mano. Todo mundo já sabe, Falco. Não, não adianta se fazer de desentendido aqui. Tá ligado? Pô, o dia que o Falco fizer um double desse aí, mano. Vai ser um dia que, pô, eu ganhava todos com ele, né? Olha o cara fingindo, deve estar lá no Discord com o Flip dando risada. É o Falco. Não é o Falco. O Falco não consegue ficar tanto tempo perto da bola. Ele perde... Olha o passe, mano. Cara, na moral, é impressionante que eu jogo esse jogo, mano. Né? Dá uma esquerdinha aqui no pé. Vamos ver se é o Falco, mano. Vou só assistir. Um. Tem que dar um double reset. Caralho, como não foi? Ah, é o Falcon sim, mano. Meu peru que é o Falcon. É o Astromic, mano. 100%, mano. LOL Limas. LOL Limas que é o Falcon. O Falcon não faz isso não, mano. Oh, a última vez que eu vi o Falcon acertar um gol de flip reset, mano. Acho que eu nunca vi, pra falar a verdade. Até eu já fiz mais gol de flip reset que o Falcon, mano. Olha lá, olha o double tap. Tá. Caralho! Que isso? Não é o Falco, mano. Não é... O Astro tá na academia. É, deve estar assim, viu? Não é o Falco, mano. Não é o Falco, isso eu garanto. O Falco não faz gol assim, não, mano. Aquele flip reset que ele fica no boostzinho assim com o carro de pé e depois que ele vira, é coisa de pro player isso, não é coisa do Falcon não, mano. Fazer assim, ó, tá ligado? E daí depois vira. Não é, o Falcon não faz isso. O Astromic faz isso, o Yanks faz isso. Acho que eu não conheço o estilo de games. Conheço, mano. É o Fire? Fire faz um pouco, eu acho. Poxa, eu faço isso e sou o C2? Cara, é, deve ser mesmo. Pô, faço triple flip reset e eu sou C1, Alan. Não entendi. Ah, mas dá pra fazer isso. Tô falando que não é todo mundo que faz, né? Ficar assim, ó. Ficar assim, daí depois vira. Não é o Falco, mano. Ô, Falco, não é você, cara. Vai, vai. Vamos, vai. Quando vai acabar essa palhaçadinha, esse cineminha, esse teatrinho, tá? Quando vai acabar esse teatrinho que eu não aguento mais?
Me poupe, irmão. Nunca vi você fazendo um gol de flip reset igual aquele, mano. A paulada. Uf. Caralho. Máscara caiu do Falcon 100%, mano. Tomei, viu, o Astrome, que falso. E o ping tá mais alto que o do Falcon. O Falcon fica com o ping igual o meu, mano. O ping tá 12. Tá? O Falcon... O ping do Falcon é igual o meu, mano. 6, tá ligado? Não é 16. Já vazou 100%, mano. Net tá ruim hoje. Deve tá, né? Vai, Astromic, mete um double reset, vai, mano, pra mostrar que não é o Falcon oficial. Agora, ó. Não é o Falcon, chat. Eu já sei, mas vamos fingir que, não é, que é. Vamos fingir que é pra manter o entretenimento, né? Vai morrer de novo. Ah. Caralho, caiu no Fakeson ali que... Flip, não é você, mano. Tá? Eu conheço o estilo de jogo, mano. Conheço o estilo de jogo, Flip. Você é meio safadinho na gameplay, mano. Pô, errei... Mano, foda-se, eu errei o boost. Só um minuto, gente. Só um minuto que eu errei o boost. Pô, sou pro player X1, mano. É o Falcon. É o Falcon. É o Falcon. Porra, a bola foi muito forte pra mim. Não deu pra eu toprar. Toprar? Pra eu chutar, mano. Soprar. Cara, agora ele tá jogando pior pra fingir que é o Falcon. É impressionante, mano. Isso daí é novo pra mim. Não é... Deixa eu ver, que eu não vi o que aconteceu. Deve ser o Falcon sim, viu? Era o Falcon, mano. Caralho, o Falcon. Por isso que o Falcon tá GC3, mano. O cara fica dando a conta pros outros upar, mano. Que vergonha, mano. Ah, foda-se. Não vou chegar nessa bola. Cara, não é o Falcon. Olha isso aí, mano. Oh. Não. Cara, nunca foi tão fácil ganhar com o Falcon no time. Não é o Falcon. Não é fácil ganhar com o Falcon no time. É um esforço muito coletivo, mano. Tá muito fácil ganhar, mano. A não ser que o Falcon treinou muito em 2 dias e ficou o melhor profissional do Brasil, né? Eu tenho minhas dúvidas que isso aconteceu. Tá fora.
Não tava, mano. Caralho, mano, os caras não caem no fake, não. Será que ele trocou de cadeira? Cadeira gamer? Às vezes é isso aí mesmo. Meu Deus. Outro já tá FK ali, mano. Ah, aqui é da Forfeit. Ai, mano, Jora virar pelos 4, um beijo pro Ricardo, Yuri virar pelo 1 ano, Pedro virar pelos 8. Deixa eu ver aqui que horas vai ser a sacanagem, mano. Não é o Falcon, mano, não é o Falcon. Muito bom, mano, o novo Falcon, mano. Gostou, amorzinho? Que isso, cara? Quem que é? Quem que é? Gostou, amorzinho, mano? Quem que fala amorzinho? Quem que é, cara? Quem que é, cara? É o Astrômica, eu não sei quem que é. Gostou, amorzinho? É foda. Gostei. Ai, mano. Gostou, amorzinho. É o Fire, não é o Fire, mano. Não é o Fire, mano. Não é o Fire, mano. Ah. O Astro tá na live. Não, é... Ai! Pô, não cheguei na bola não, mano. Desculpa, Astro. Roubei. Ah, para, mano. Ô! Oh, tô acertando pra caralho esse flip reset, né? Mais ou menos. Só tá faltando sair o gol. Bola no passado não acertava não, mano. Eu não vou nessa bola que vai dar merda. Por que, que o cara é o Will Torrent? Cara, olha esses blocos de X1. Isso daqui é alto nível, mano. É o Falcon do meu peru, né, meu? Cara, já fez uns 8 gols que eu nunca vi o Falcon fazer na minha vida, mano. Tomamos. Entreguei, time. Ai! Foi mal, time. Foi mal, parceiro. Parceiro desconhecido, mano. Não, não é o Fire, não, mano. Não é o Fire não também, mano. O Fire, se fosse o Fire, ele ia estar me bampando. Tá ligado? O Fire é meio Zé Ruela. Dormiu. É o Jato? Ó, o Jato me chamaria de amorzinho, mano. O Jato me chamava de best. Best friend. Depois ele sumiu. Pô, o que eu jogo nesse jogo? Tela aí, Falcon oficial. Aprende, Falcon oficial, aprende. Ó. 2x1. Ó. Toma, então. Porra, fiz merda de novo, mano. Cara, já dei 5 passes pros adversários. Calma, calma, calma. Tá lagando, infelizmente, mano. Cara, não era pra bola fazer isso, era pra bola ir na parede, mano. Calma, calma. Ô, o cara é Super Sonic Legend, o cara do outro time, viu? Só que de basquete, né? Não é? Legendary Baller.
Pinch! Caralho, achei que ia rolar um pinch no gol dos caras. Tomei bumps. Caralho, esse jogo aqui tá pegado. Aumentou o nível, né? Tá subindo de rank, né? Cara, o cara quase caiu no fake, mano. Entreguei, parça. Não, deu bom, deu bom, deu bom. Aí é gol, né? Aí é gol, não tem como, mano. É o Falcon, é o Falcon. Ai! É o Alan, é o Alan. Pô, eu ia mandar um zap, eu esqueci. Olha esse kickoff de pro player. Cara, meu flip reset não pegou dessa vez, que inferno! Foi confirmada a fraude? Foi, 100%, mano. É fraude, é fraude, é fraude. Não é o Falcon, mano. Olha isso daí. Oh, nunca ganhei 8 partidas seguidas com o Falcon, mano. Nunca, na minha vida. Normalmente a gente perde 8 seguidas. Ai, não encostei. Poxa, ninguém foi? Pega então. Ah, o cara errou. É, chat. 1000 pontos, mano. Cara, eu odeio que a bola bate no teto. Isso me atrapalha minha gameplay. É o boost, não. Às vezes a gente não precisa de boost, né? Oh, ganhamos todas! Caralho, tô feliz, mano. Eu nunca ganho tanto assim. Carregado? Irmão, assim... Não ligo, tá ligado? Se eu chegar no Super Sonic Legend... Não importa se me carreguem. Carregado porra nenhuma. Tô fazendo gol. Tô fazendo gol. Tá ligado? Tô fazendo gol. Tô dando passe. Eu tô jogando bem, mano. Óbvio, tô sendo carregado um pouco, mas... Mas não tô fazendo nada igual antigamente. O Alan do passado não fazia nada. O Alan do presente... Olha o que o Alan do presente faz, mano. Salve. Entreguei. Pô, oh, tirei a ball can sem querer, velho. Também não faz nada. Ai! Aí é extremamente funk para a Landesoca. Mano, o cara quase meteu um must, velho.
cara não morre, mano. Oh, calma aí, que os caras estão jogando sério agora. Dá licença, eu vou jogar sério também nessa porra, mano. Calma, calma, os caras estão jogando sério, mano. Os caras estão jogando pra ganhar. Vou ter que jogar pra ganhar também. Cansei dessa... Bom, bumpei o cara. Cansei dessa patifar... Tomei o boost do cara, o cara tá sem busta. Ele tá sem busta, time, ele tá sem busta. Não é o Falcon, mano. Não, eu já sabia, né? Mas eu não preciso ficar confirmando mais. Não é o Falcon. Caralho, mataram meu parça. Eu devia ter ido nessa bola, mano. Vamos parar de bumpar. Virgem Maria. Pega nunca. Caralho, o cara pegou, mano. Os caras são bons. Será que eu tentei bumpar um? Vou bumpar o outro! Né, às vezes a gente só precisa abrir espaço pra nossa equipe. Que horas vai ser noitinha? Já, já, mano. É gol. Eu queria só aproveitar que eu tô ganhando, porque isso é extremamente raro de acontecer com o Falcon. Mesmo que seja uma pessoa com o nick do Falcon, já tem um pedaço do Falcon ali que é o nome, né? Aí a gente já tira um estigma negativo que tá... Como que o cara que me matou? Fudeu, time. Tava sem boost, desculpa. Cara, quem que normalmente é o maior demolidor na RLCS? Astromic. O cara sempre tá top 1 de demolições, mano. É o Astromic. É o Astromic. Você acha que eu não acompanho, Astromic? É RLCS, caralho. Você acha que eu não acompanho vocês? Que poupe, né, meu parça? Ou é o Astromic ou é o Con lá? Pô, tô sem boost. Gostou, amorzinho? Gostei, mano. Eu gostei, mano. Pô, mano, você dá o primeiro toque ruim, traga toda a tua vida, né? Eu fui, foda-se. Vou matar o cara de novo. Bampou. Cara, não é o Falco, mano. Não, eu sei. Todo mundo já sabe, né, chat? Mas vamos... Vamos fingir, né? Que ninguém sabe. Aí fudeu, parça. Aí fudeu. Não acerto essa bola. Porra, tá muito difícil essa bola pra quem é incompetente. Mano. Foi muito devagarzinha. Não, chat. Tava difícil essa daí, mano. Parece fácil assistindo, mas tava difícil. A bola bate no backboard. Pega, então. O cara pegou. Dá o fake aqui.
Foda-se. Eu bampo, né, também. O Alan é equivalente ao que no LoL? É, Challenger. Quase. Deixa eu ver que horas que é o negócio. Oh, o Fal falou que é às 7, viu, chat? Não é às 6, não, mano. Eu tenho uma hora pra chegar em Super Sonic Legend, foda-se. Acabei, eu perguntei lá no grupo, eles falaram que é às 7. Achei que era às 6 também, mano. Não, não dá tempo de meter o Tornas, chat, porque o Tornas demora mais ou menos uma hora, dependendo. O Tornas não vou arriscar, não. Senão eu vou me atrasar. Tornas eu não vou meter, não. É muito em cima, mano. É, Tornas é o torneio do Rocket League. Será que eu pego Super Sonic Legend em uma hora, mano? Que tem a 7, noitada, mano. Hoje tem noitada. É. Se você jogar sério, talvez pegue. Não, acho que eu pego. Eric, brilhar pelo sub. Peperoni, brilhar pelos 13. Charlotte, brilhar pelos 35. Gabilso, brilhar pelos 20. Pô, agora já tá ficando difícil de achar jogo, hein, mano. Porque agora tá pegando um rank mais alto. Já tá agora pegando Super Sonic Legend 3. Né? Tá difícil as missões do evento? Cara, pior que tá muito fácil, mano. Eu acho que eu já fiz quase todas. É só jogar, mano. Não tem nem o que fazer. Aí, ó. É só jogar, mano. Ah, tem que jogar um do modo No Day. Mó preguiça esse daí, viu? Pô, um cara com a foto do Post Malone, eu acho que é o Post Malone, e outro com a foto do Boruto, mano. Fudeu. Fudeu, time. Fudeu, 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 fudeu nada. Porra, era pra bola ir mais pra cima. Foto do Boruto, mano. Obrigado. Porra. Acho que não é o Astro. Por quê? Ele falou no chat? Lógico que é o Astronomic. Ai, eu fui ler o chat! É o Astrômico. Mano, o Falcon, assim, eu garanto 200% que não é. Eu não tenho nem o que pensar. Ô, meu braço tá ficando duro por causa do ar-condicionado! Tô com frio! Pô, os caras tão tryhard. Alguém subiu atrás de mim. Astrômico, Astrômico. Deixa o pai brilhar, deixa o pai brilhar. Fechou minhas asas. O Astrômico fechou minhas asas, mano. Relaxa, eu vou jogar sério. Perfeito, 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 perfeito.
É o Falcon jogando sério agora, chat. Cara, o ar-condicionado tá batendo o ar gelado direto no meu braço. E meu braço tá duro, mano. Ah, eu não tinha mais boost. Eu ia mandar double tap. Boa, boa, time. Boa, boa. Vambora, vambora. Vambora. Vambora, vambora. Tamo no game, tamo no game. Vai descer. Roubou o gol? Não, eu não ia fazer. Eu tava muito longe. Tava muito longe, mano. Pra fazer o gol. Eu não vou nisso daí, não. Agora eu vou. Ele errou, você viu? Vai descer, só fazer. Ah, não. Vai ter outro game? Vai, Gabriel. Hoje tem noitada, mano. Ai! Noitada 7 hoje. Vou bumpar um, foda-se. Cara, o cara é imbampável. O Asfalcon tá sem boost. Porra, era pra ir mais pra frente. Ai, eu não tenho boost, mano. Nossa. Não tinha boost, velho. Zero boost. Um minuto é 2 minutos, é muito tempo. Cara, qual a chance de eu fazer? Fake. Você viu o fake? Esse fake é de... Mano, é minha especialidade. E aí, Galagol? Fudeu. Ah, esse eu amasso a rede. Eu não falei qual rede, né? Quem que eu gosto de jogar, né? Quase meti no ângulo, mano. Quase, hein, Char? Tá querendo entrar, mano. Caralho. Nossa, mano. Pô, oh, melhorei muito no Rocket League, mano. Eu acho que ano que vem é o ano do Super Sonic Legend, tá? E quem discorda... Vou dar pra eu fazer, eu acho. Oh. Eu acho que você... Mas não, ano que vem é o ano.
100%, não tem como não ser. Ano que vem é Super Sonic, mano. Se eu não pegar Super Sonic ano que vem, mano... Ano que vem você vai falar a mesma coisa? É. Ano que vem é o ano, mano. Eu só preciso de uns Falcon desse no meu time, mano. Daí fica mais fácil, né? Não tem nada que presta, mano. Agora já vai. Lo-fi pra Rocket League combina muito. Cara, pior que eu prefiro as músicas mais loucuras, tipo essa, mano. Eu gosto quando tá no menu, no jogo eu não gosto não, mano. Tá fora. Não tem o boost. Que horas começa a noitada? Às 7, mano. O pessoal falou. Eu achei que era 6, mas é às 7. Cada hora é uma hora, né, mano? Caralho, achei que o cara ia na bola. Caralho. O Franquito fez, hein, mano? Se fosse meia-noite, ia ser perfeito. Ô, Sub. Ia ser bom, né, meia-noite? Ó a graça, ó a graça. Ó o entretenimento, ó o entretenimento. Pega nunca. Caralho. Eu errei ainda. Nossa, chegou muito perto, mano. Ronaldo. E brilha muito no Corinthians. Caralho, esse flick aí foi nível dos meus, viu? Gostei. Dropou Batman? Gente, um dia que eu não joguei Batman, velho. Joguei Batman um mês inteiro. Amanhã a gente continua a nossa saga no Batman, mano. Bat-leite! O cara me bampou no alto ar. Pô, a gente tá perdendo, gente. Agora tá mesmo, eu tava empatado. Né? Agora tá mesmo. Cara, joguei muito Rocket League, já tô ficando tonto com labirintite. Calma, reseto mental. Reseto mind. Reseto mental, reseto mental. Infelizmente rolou uma falta de comunicação ali, mano. Agora é o Falcon, né? O Falcon deve ter entrado na conta.
Cara, não entra, mano. Vamos, vamos. Não entra. Entrou. Tá lá. Vambora, time. Vambora, time. Voltamos pra gameplay, mano. Viu o que eu não faço? O Astro Falcon rouba meus gols. Nem ia ser gol, na verdade. Pô, gostei dessa versão do Falcon, viu, mano? Muito bom jogar. Caralho, mano. Tentei bampar o cara. Deu tudo errado, time. Só fazer. O cara vai dar respawn bem na hora. Faz nada. Pô, o Falcon, depois de treinar por 3 anos, ficou... Gostei, mano. Gostei, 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 gostei. Essa versão aqui dele é impressionante, mano. Cara, o foda é que eu que tô upando a conta do Falcon, né? Se você parar pra pensar, mano. Eu e o Astronic, mano. Aí o cara aparece e fala, né? Tô Super Sonic Legend. Porra, lógico, upei o cara, mano. Vai, vem Astro Falcon. Pra mim, pra mim, pra mim, pra mim. Pô, fui fazer entretenimento. Ele é muito rápido, o Astro Falcon, mano. Tô acostumado a jogar assim, não. Eu vou ficar mal acostumado, mano. Mal acostumado. Você me deixou mal acostumado. Poxa, achei que ele... Achei que ele ia. Essa música é boa, mano. Cara... Eu lá sabia que o cara ia errar a bola, mano. O cara errou a bola, cara. Não sabia que o cara errou a bola, mano. Falcon tá outro nível, cara. O Falcon tá muito bom, mano. Nossa. Quero jogar sempre com o Falcon, mano. Adorei. Chat, vou abrir um presente. Porra, mano, eu ganhei essa roda horrorosa. Ah, eu preciso só jogar, ganhar 2 Snow Day, fazer um gol e ganhar, pra ganhar o gatinho no teto. Ô, Falcon, você tá muito bom, cara, na moral. Ou, eu tô muito feliz, Falcon, com a sua melhora nesses últimos 2 dias. Tá, sério. Depois me passa a rotina de treinamento que você fez, mano. Os mapas que você fez. Porque, mano, é impressionante, mano.
Ô, Falco, como é que você tá escrevendo no chat no meio do jogo, cara? Mano, o cara fala e conversa ao mesmo tempo. Tomamos. Agora tá fingindo que não. Relaxa, começamos, perdemos todas. Perdendo todas. Ganhamos todas no fim do dia. É, o cara quando toma gol. Cara, meu cérebro, eu acho que eu joguei muito Rocket League, mano. Meu cérebro já não tá mais funcionando, mano. Quando eu jogo muito tempo, meu cérebro começa a falhar, velho. Nossa, eu tinha que ter dado fake no outro. Isso já é da idade, é que o jogo é muito rápido, né? Deve ser o Falcon sim, viu? Fake. Corge. Ai, Zé. Mataram meu parça. Relaxa. Pô, se eu tivesse 20 de boost a mais... Dava bom, mano. Não ia fazer, não. Eu faria. Oh! A equipe... Caralho! Oh, o cara xingou o Falcon, mano. Chamando ele de Smurf de merda. E outra coisa eu não vou falar, que é muito baixo nível. E eu não falo esse tipo de atitude. Eu não concordo com isso. Tá? E eu não falo esse tipo de coisa, então, né? Não vou nem citar em voz alta aqui. E ele falou em espanhol. Tomão. Né? Não é o Falco? Não é, não é, não é, não é, não é. Oh, nunca vi o Falcon ser xingado por ser bom, mano. Ai, sem boost. Caralho, tentei matar o cara. Caralho. Falou mais coisa aqui. O cara não para de falar, chat. Palavra de baixo calão, mano. Eu não sei nem o que significa, pra falar a verdade. Lá dentro, hein? Chama eles de boludo, né, gente? Eu não xingo os outros, mano. Importa que o pessoal fale. Uah! Já ouviram a história do monge? Já contei a história do monge, né? Não, não vou contar de novo, não. Cansei, mano. Sukai, vai para os 13. Alan, Alan, are you here? Yes, baby. Eu não vou contar a história do monge de novo, porque já contei muito a história do monge.
Fudeu. Mano, esse cara cagou. Relaxa. O papalão tá aqui. Não tá mais aqui, não. Pô, a gente tá perdendo, hein, Falcon falso. A gente tem 40 segundos, mano. Pra trazer a vitória pro público brasileiro. Tampei. Cara, eu tô sem boost. No boost. Caralho, o cara tá dando a vida, mano. 10 segundos e um sonho. Aí tá open. Chat, a gente vai perder nossa primeira partida. Chat, perdemos nossa primeira partida, mano. Era o Falcon. Ô, não vou tornas não, viu, ô Falcon falso? Porque eu tenho compromisso às 7, mano. Infelizmente, eu não vou ter o horário necessário pra jogar o tornas. Fireflyer. Né? Infelizmente, mano. Abre umas caixas, ou pior que eu devo ter umas 100 caixas. 100 caixota, mano. Como é que vê as caixas? E aí, Fase, tu tá assassino? Diazinho, vai pelos perdi. Pelos 4. Como é que vê as caixas nesse jogo mesmo? Pô, oh, tem uma abóbora azul! Pô, sério, mano? Ó, eu tenho 106 caixas. Pô, ganhei um Fennec. É sério? Pô, quem que ganha essa porra aqui, mano? Que bosta. Que sorte. Poxa, mas eu já tenho Fennec, mano. É bom? Nossa, que rodinha horrorosa, mano. Soul Body? Nem sei o que que é isso, mano. Vou parar de abrir que vai achar jogo, mano. I remember. As caixas do Rocket é meio broxante, é, mano. Tem a sua G63 no jogo? Não tem, mano. Eu não jogava de Fennec. Cara, às vezes eu tô ganhando. Daí eu troco de carro, daí eu boto Octane, daí eu boto Fennec. Tanto faz, mano. É o mesmo hitbox, às vezes eu mudo. Agora eu tô meio Octaner, tá ligado? Eu tô gostando, tá dando bom, né? Necrocodilo, vai pro sub. Tomamos. Tá o fake aqui. Tentei matar o cara, não deu, mano. Deixa! Falcon falso! Porra! Quer fazer mogolato sobre o Bruno, meu?
Cara, esse cara que biruta, mano. Não para. Ele não para de ir na bola, mano. Ele é hiperativo. O que, que é isso? Olha, não sai. Ai, ai, ai. SSL é assim, né? Que o Astromic é Ball Chaser. Olha isso daí, mano. Isso daí não é SSL. Isso daí é um SSL jogando no GC2. Eu não encosto na bola, cara. Porque o Falcon tem boost infinito, mano. Impressionante, cara. Gibriel pulo 5. Agora eu vou fazer um gol. Foda-se. Agora sim, né? Quando ele deixa a bola pro pai. Porra, quando ele deixa a bola pro pai, eu também sei chutar no gol, né? Dá licença. Né, Maulize Bria pelo sub. Tio Morte Bria pelo 7. Aí, família. Tamo dentro. E? Não quero nenhuma morte dentro aqui, não, mano. Olha esse gol de pinch. Caralho, você viu? Quase. Porra, mano. Chegando perto, né? Ele vai, não foi. Cara, eu toquei pro cara sem querer, velho. É impressionante isso. A bola bateu na biluguinha do meu carro e foi pro inimigo, mano. Né? É impressionante. Pô, bem na biluguinha, mano. Bateu na onde? Na biluguinha. Cara, eu ia fazer gol contra. Fudeu o time. Fudeu o time. Fudeu o time. Relaxa, fudeu. Fudeu mesmo. Cara, entreguei essa daqui. Dá pra eu ter defendido. Eu não vi que o cara continuou na bola, mano. Não, é que eu entreguei, dava pra ter defendido, mano. Será que eu entreguei, mano. Eu vou louco nesse cara. Cara, o Falcon falso é bom, viu? Eu gosto. Ai, eu devia ter guardado o segundo flip. Boa, boa. Pô, acho que eu faria se eu tivesse guardado o segundo flip. Gastei os dois, mano. O camp, né? Hoje não tem camp, não, mano. Tem noitada daqui a pouco, gente. Não vai dar pra jogar o Tornas. Queria, queria. Tá o fake aqui, foda-se. Queria, faz tempo que eu não jogo um Torninhas, viu? Eu não joguei essa Season Tornas. Meu Deus. Aí fodeu.
Pra quem? Pra nós. Olha, não pode perder outra partida, né? É contra as leis. É contra as leis. Perder duas. Tomei. Tomei. Tiago, tá tudo desandando agora, mano. Tá tudo desandando. Nossa senhora, o que foi esse fake? Voltamos pro game. Tô sem boost, Falstromic. Deu bom. Não é o Falcon, chat. Para de acreditar nisso. Esse cara, ele tá usando isso pra melhorar a imagem dele. Esse cara não é o Falcon. Ele é um Falcon falsificado, só que bom. Tá ligado? Tá, não é o Falcon. Para de elogiar o Falcon. Esse cara aqui é um Falcon falso. Só que com a qualidade melhor que o original. Me poupe, Falcon. Não, eu não quero te ouvir mais, mano. Pô, eu tava louco pra ganhar esse negócio do gatinho. Calma, não é esse? Ah, é esse. Já ganhei. Falcon tá muito bom. Nossa, mano. Eu vou jogar com esse cara depois da live. O cara não acerta uma bola, mano. Ganhamos todo off-live. Pior que a gente tava ganhando mesmo, né, Falcon? Pior que a gente tava bom, né? Esse é o maior problema, né? Pô, dá pra jogar aí mais 5 partidas só, hein? Aí depois disso eu tenho um compromisso com a sacanagem. Né, Fernando Bé, por um ano, muito obrigado, mano. Eu que agradeço, velho. Obrigadão, viu, mano? É, Litre aqui, o Bré pelos 17 também. Paola, Bré pelos 36. Segunda vez na live? Cara, Paola, como? Mentira, fake news. 36 meses, segunda vez na live. A minha é a primeira vez nessa live, mano. Se o Offsex vai estar presente, vai, mano. Eu acho, né? Os mesmos caras, a gente quase perdeu, mano. Não pode perder, não. É que eu já tô tonto de tanto jogar Rocket League, mano. Peguei, time. Time. Time, mete pra mim. Ô, cara, mano. Cara, olha esses challenge. Vocês viram esses challenge? É isso daí, é challenge de profissional, mano. Vai me desculpar. Né? Bebe água ou bebeu pra se mijar, mano. Errei o boost pra variar, né?
Relaxa, Astromic. Astromic. Caralho, achei que era o Astromic atrás de mim. Eu vou. Ele também foi. Foi a bampar. Tem que gritar pra sair mais forte. Mo! Errou. Botou zero, hein, time. Gente, fiz merda. Continuo zero. Meu parceiro roubou meu boost. Nossa, eu vou fazer um gol tão bonito aqui, chat, que poucos vão ver. Não vi, então. Mas algum viu, alguém viu. Errei o boost. Tomei. Esse daqui eu tomei. A não ser que eu dei o pré-jump da minha vida! É o prédias. Ai, time. Oh! Mano. Eu vou em Falcon falso. Falso Falcon. O cara não tem boost. O cara continua sem boost. Ai, vacina errado. Vai, Falcon falso. Falson. Puf, eu chutei o cara na bota. Fudeu, time. Fudeu. Ô, tá 1-0 só, mano. A gente tem que aumentar essa liberdade aí. Né? Não pode deixar 1-0. Né? Imagina, falta 4 minutos pra acabar o jogo. E os caras, pô, empata, vai pros pênaltis. Não pode, mano. Para, desculpa, gente. É, Vino Fans vai pelos 18, Henrique vai pelos 8. Hoje ele lê. Acertou, miserável. Pô, gostei de jogar com o amorzinho, viu? Nossa, tão fácil ganhar, cara. Parece até outro jogo, tá ligado? Você tá ligado naquela onça lá de ontem? Eu tô aquela pintada, né, que eu te dei? Me poupe, irmão. Lá de onça pra mim.
a onça pintada, chat, não é não? Vou mijar, mano. Puta, agora é o Fabro. Eu não sei quem é Fabro, mano. Pô, deve ser primo do Fábio, né? Então o cara é FK, Rogerzada no gol. Pô, faltou capacidade. Pô, agora a gente tá pegando uns caras tryhards, hein? Não gostei. Cara, quase peguei, mano. Quase peguei, quase perdi. Porra! Eu entreguei, eu acho, né, parça? Não dava, mano. A bola veio muito... Olha essa quicada, mano. Vou fazer o que com essa quicada, velho? Eu acho que eu devia ter ido pro gol, mano. Em vez de pegar a boost, eu devia ter ido pro gol, mano. Mas acho que eu não pegava de qualquer jeito, mano. É, não. Eu não devia ter ido pro boost ali, mano. Mas acho que tava muito difícil pra eu defender. De qualquer forma. Cara, eu tô ruim nessa partida aqui, viu? Daqui não tô no meu ápice. Meu Deus. Eu faço o quê? Eu vou nisso? Bom. One-on-one situation. It's Falcon Falso versus todos pelo Strain. Caralho. Era uma two-on-one situation. If I could. Não, os caras já estão sentindo a pressão psicológica. Eles já estão sentindo a pressão psicotécnica. Ah lá, já estão sentindo. Eles sentiram a pressão. Eles sentiram a pressão. Sentiram a pressão psicotécnica. É o Astromic, cara? Eu acho que é. Ninguém confirmou, mas também ninguém negou. Errei, né? Pô, como é que eu errei uma open net dessa, mano? Não. Tá spawn boost. Tá spawn boost. Tá spawn boost. Tá spawn. Foda-se. Deu spawn. Caralho, errei, mano. Chat, esse jogo aqui eu não tô no meu ápice. Mas a gente faz o que dá, né? Pra ganhar. A gente faz o necessário, né? Ai, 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 ui, ui. Deixar esse boost aqui pro meu parceiro. Roubaram. Cara, meu parceiro não larga essa bola. Não larga. Eu vou errar o... Cara, tava muito rápido essa bola, mano.
Graças a Deus que ele não larga. Cara, eu não vou, porque meu parceiro é tão louco que eu tenho medo de ir na bola. Ai, bateu na quiquinha. Nice, nice. 2023, não, SSL. Que horas começa? Ô, vai dar pra jogar só mais 3 partidas depois dessa, hein? Porque eu vou me atrasar 5 minutos, que é o padrão, né? Tomei. Ah, porra, olha o que eu faço também, né? Porra, sorte que eu tenho um parceiro, mano. Não preciso fazer nada. Sorte que meu parceiro, mano. Falcon tá fazendo tudo, é, mano. Deve tá mesmo. Deve tá o quê? Lavando roupa, lavando louça nesse momento, empinando pipa, tá fazendo tudo mesmo. Menos jogando Rocket League, né? Porra, mano, a bola tá muito alta. Pô, dá pra jogar mais 2 aí, hein? Fala com o meu amorzinho, né? O cara não tira o Falcon da boca. Oxi, mano, mas o cara que eu tô jogando tem o nick de Falcon. Você quer que eu fale de quem? Ok, gostosão. Quem que é, mano? É o Falcon. Puta que pariu, agora perdemos. Agora esses caras aí são tryhard, mano. Eu sei, eu tô ligado quem é, mano. Agora não tem como ganhar, não. Agora pegamos os caras da RLCS. Agora já era, mano. Agora acabou, agora acabou, agora acabou. Agora, agora... Cara, chegamos na rocha que vai destruir nosso caminho. Chegamos na pedra no caminho que os titãs sempre cantavam. Uma pedra no caminho, você pode tropeçar. Uma planta com espinhos, você pode se furar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. É preciso saber viver. Aí onde? Cara, o Astro Falcon é muito rápido, mano. É pra eu ir, Astro Falcon? Eu acho que era, né? Eu não sei quando é pra eu ir. O Astro Falcon tá em todas. Ó. Oh. Cara, eu não sei se eu vou. O Astro Falcon tá em todas as bolas, mano. Pulei errado. Se o bem e o mal existem. É, mano, agora o bagulho ficou difícil, viu? É preciso. Pô, fiz nem 56 pontos.
Ela não tá de spec. Cara, meu parceiro é muito veloz. Não tem como eu ir nas bolas, eu não sei. Meu parceiro tá em todos os locais. Né? E o bem e o mal existem. Fudeu, time. Fudeu, time. Fudeu, time. Você meteu um porradão. Meu mano Unbroken, inquebrável. Caralho, que paulada na Churusbanga. E por que, que o Falco mudou de nome, mano? Virou três pontinhos. Pra não vazar? Fudeu, equipe. Fudeu, equipe. Desde um, Falcon. Falcon falso. É você. Caralho, o cara me mata ainda. Que isso? Não vou, não vou, não vou, não vou, não vou, que vai dar merda isso daqui. É chato, essa daqui vai ser difícil. Não vai dar não, não vai dar não. Essa daqui vai ficar pra próxima.